Imagina o seguinte cenário: você tem 18 anos e vive a expectativa para disputar a Copinha, principal torneio de bases do futebol brasileiro. Aquele torneio que passa na TV e você vai ser reconhecido até em alguns lugares. Agora tenta imaginar que 3 anos depois, após você jogar a Copinha e ainda vencê-la, você é convocado para disputar uma Copa do Mundo vestindo a camisa da seleção brasileira. Você acha difícil isso acontecer? Eu também acho, mas foi exatamente isso que aconteceu com o Anthony. Pode parecer que a carreira dele foram só de pontos altos, mas quem acompanhou de perto sabe que isso não é verdade. Revelado pelo Tricolor Paulista em 2018, foi lançado aos profissionais, disputou 3 partidas sem destaque e acabou retornando à base. Agarrou a oportunidade que teve, foi líder em assistências da Copa São Paulo de Futebol Júnior e eleito craque da competição após levantar o troféu. De lá pra cá, Anthony teve 2 transferências. Em 2020, saiu do São Paulo para o Ajax por 18 milhões de euros e 2 anos mais tarde, deixou o clube holandês rumo ao Manchester United, que desembolsou 95 milhões de euros pelo craque, uma valorização de mais de 5 vezes em apenas 2 anos. Em alta, o atleta de 22 anos ainda está na Inglaterra, tendo sido um dos destaques da seleção brasileira na Copa, apesar da eliminação nas quartas de final. E entrando nesse clima, que hoje a gente vai te contar quais foram os 10 últimos craques da Copinha. Meu nome é Alvin, bora pro vídeo. Meta de likes do vídeo de hoje é de 1000 likes pra gente fazer a parte 2 desse vídeo. Começando com os nossos nomes em ordem cronológica, voltamos ao ano de 2013. Aquele ano, o Santos, com uma base muito promissora, foi campeão da Copinha. O destaque da Copinha acabou sendo também o destaque do time. O meia Leandrinho foi eleito craque da competição e logo depois chegou ao elenco principal do Peixe. Ficou no clube até o meio de 2016, quando rumou a Portugal para defender o Rio Ave. E após ir e voltar, atualmente o jogador defende o clube português Mafra, tendo chegado por lá no ano de 2021. Novo ano, mesmo campeão. O Santos realmente dava sinais de que tinha uma base muito forte e conseguiu repetir o título da Copinha. O destaque dessa vez ficou por conta de Luiz Otávio, eleito craque do torneio. Porém, a carreira dele não foi tão grandiosa quanto se esperava. O jogador chegou a disputar partidas pelo Santos no estadual daquele ano, quando o clube também foi campeão. Mas após perder espaço, entrou numa rotina de empréstimo para clubes menores, como por exemplo o Paraná e o Ituano. O último clube de Luiz Otávio foi o PSTC, da segunda divisão do Paranaense, em 2019. E mesmo lá ele ficou pouco tempo, apenas alguns meses. Após isso, ele deu uma pausa na carreira. Em 2015, o grande campeão da Copinha foi o Corinthians, após bater o Botafogo de Ribeirão Preto. Mas o craque da competição era de outro clube. O nome dele é Gabriel Jesus. Explodindo na base do Palmeiras, ele foi eleito o melhor jogador da competição, mesmo com o Verdão sendo eliminado nas semifinais. Mesmo sem acabar com a estigma do Palmeiras na Copinha, Gabriel se destacou tanto que foi elevado ao profissional do Palmeiras e logo na temporada seguinte foi campeão brasileiro pelo clube, quebrando um jejum de 22 anos do Verdão na competição e sendo o maior destaque do time. Ele foi vendido pelo clube logo após a competição para o Manchester City, clube que o consagraria tetracampeão da Premier League, também tetra da Taça da Liga e uma vez campeão da Taça da Inglaterra. Disputou 2 Copas do Mundo pela seleção brasileira e em 2022 se transferiu para o Arsenal. Já no ano de 2016, em meio a uma reestruturação financeira, quem conseguiu ser campeão da Copinha foi o time do Flamengo. Aquele ano, o Flamengo derrotou o Corinthians na decisão e o grande jogador daquele torneio veio sim da Gávea. O atacante Felipe Vizeu foi premiado como craque daquela edição. Imediatamente após levantar o troféu, o atacante foi integrado ao time principal e conseguiu conquistar a vaga de titular no ataque. Tarefa mais simples naquela época, dado o baixo investimento que o Flamengo ainda dava ao time principal. 2 anos após vencer o torneio, Vizeu foi negociado com a Udinese. Não se firmou, retornou ao Brasil para jogar no Grêmio e de lá para cá acumulou transferências e empréstimo. Após atuar na Rússia, no Japão e na Inglaterra, atualmente ele defende o Atlético Goianiense. E antes de contar quem é o próximo do nosso vídeo, eu preciso te dar um recado da EstrelaBet. Clique agora no link que está na descrição desse vídeo e ganhe até R$200 em bônus pra você fazer aquela fezinha na sua liga favorita. Lembrando que esse site é proibido para menores de 18 anos. Jogue sempre com responsabilidade. Agora bora voltar pro vídeo. Em 2017, o Corinthians conquistou o seu 10º título da Copinha, se isolando na liderança de títulos do torneio. E o grande destaque desse título foi Pedrinho. Nascido em Maceió, Pedrinho trabalhou por mais de 3 anos na base para ser jogador do Corinthians. E após a Copinha, subiu ao elenco principal. Após se destacar pelo clube com gols importantes vindo do banco como uma espécie de talismã, o jogador foi negociado pelo Timão com o Benfica, onde atuou apenas uma temporada antes de ser vendido para o Shakhtar Donetsk. Recentemente, ele retornou ao futebol brasileiro para jogar pelo
Atlético Mineiro, seu clube atual. O vínculo é por empréstimo até o meio do ano que vem. Em 2018, mais uma vez, o melhor jogador não ficou no campeão da Copinha. Isso porque, apesar de ser derrotado pelo Flamengo na final, o São Paulo conseguiu consagrar o melhor jogador daquela competição, que se chama Lisiero. O canhoto foi o ponto de equilíbrio entre defesa e ataque do clube, mesmo não tendo levantado o troféu. Foi elevado ao profissional, atuou por 4 anos pelo clube, mas acompanhou a péssima fase do tricolor nesse período e chegou a receber ameaças de membros da torcida. Sem clima, foi emprestado 2 vezes. A primeira ao Internacional, onde atuou por 4 anos. A segunda foi para o Coritiba, seu clube atual, com vínculo até o fim desse ano. Como já falamos de Antony da Copinha de 2019, pulamos direto de 2018 para o ano de 2020. Naquele ano, o Internacional foi campeão da Copinha, vencendo ninguém menos do que o Grêmio. Imagina a pilha da molecada tendo que disputar um clássico desse em uma final nacional já na base. E o troféu de craque da competição foi para Bruno Prachete. Camisa 8, que veio do Fluminense ainda na base para o Inter, ganhou grande destaque pelo clube na disputa do torneio de base. Foi elevado ao profissional e disputou jogos importantes para o clube vice-campeão daquele ano. Em 2021, ele se transferiu ao Red Bull Bragantino por R$35 milhões, ainda aos 19 anos. O jogador ainda defende o Massa Bruta. Agora o ano é 2022 e o grande destaque daquela competição foi Endrick. A principal joia do futebol brasileiro entrou em campo ainda aos 15 anos e mesmo muito jovem, voou e levou o Verdão ao primeiro título do torneio. Com uma história de arrepiar, o jovem atacante palmeirense já tem muito do que se orgulhar. Além do título da Copa São Paulo, o jogador disputou e venceu o Brasileirão pelo Palmeiras, faturando no mesmo ano o craque da Copinha e a revelação do Brasileirão. Ele foi vendido ao Real Madrid por €72 milhões, uma incrível soma de R$400 milhões na conversão atual. Porém, ele fica no Palmeiras até o meio do ano que vem, afinal não tem idade para atuar ainda na Europa. E você que está nos assistindo, dessa lista de promessas que a gente trouxe para você, qual deles você achou que se saiu melhor aí no profissional? Eu quero a sua resposta aqui nos comentários, pois ela é muito importante pra gente. Você que ainda não é inscrito aqui no Camisa 10 e gostou do nosso conteúdo e também é apaixonado por futebol, não esquece de se inscrever em nosso canal e também ativar o sininho, porque assim o YouTube vai te avisar sempre que tiver vídeo novo por aqui. Meu nome é Alvin e até a próxima.